Seja bem-vindo ao Mr. Money, primeiro vídeo do canal nesse estilo. Espero que você deixe o like. E é o seguinte, eu estarei desafiando esses competidores aqui. E o vencedor, no final, irá levar o prêmio de R$500 que foi concedido pelo nosso presidente. Só vai ganhar? Não, é dois, ô, seu besta. Lógico que é um vencedor. Tô louco, querido, é 50. Aqui não haverá vencedores, aqui haverá vencedor. Você vai roubar pra ele? Não, não vou roubar. Só não, nem vou participar. Não vou roubar. Não, sabe por que eu não vou roubar? Porque vocês serão o júri. Então, na nossa primeira rodada, nós teremos o primeiro eliminado. E o desafio é gol infinito. Pessoal, o primeiro eliminado já está fora. Agora, Aladdin. Tá fora, hein? Vamos lá, depois é o Novo Neymar. Cara, lembrando que tem o queimou, hein, Matheus? Vamos lá. Novo Neymar. Vamos lá, Novo Neymar. Pressa que o público tem pressa, hein? O público tem pressa. Olha, quase que o Novo Neymar se dá mal ali. Vamos lá. Griezmannzinho. Vai, Gustavinho. Gustavinho. Gustavinho tá on. Jogou no Bolívia ali, hein? Pode pôr na linha branca. É a regra que a gente tem aqui. Agora, Bolívia. E tá on, Bolívia, hein? Vamos ver. Caduzão. Aladdin de novo. Novo Neuer. Novo Neymar. O primeiro eliminado vai ter que cair fora, hein? Vamos lá. Pode chutar dali, ó, sabe? Não tem problema. Vamos lá, galera. Jogou ali a bola verde, hein? É a bola verde. Bolivão. Vamos lá, Caduzão. Vamos ver, galera. Quem vai levar esses R$500? Quem vai levar esses R$500? Aladdin. Sobrou pro Novo Neuer, pode pôr na linha branca caso não fique, mas já tá dentro do campo, pode estar daí. Novo Neymar agora, pode estar dali, Novo Neymar. Agora, Novo Neymar, chutou para o Griezmannzinho. Ixi, Griezmann, mais dá, hein, Griezmann? E o Griezmann tá fora! Você tá representando qual equipe? O Inter de Milão é o primeiro a cair. Pra não despedir você com a mão vazia, como você foi muito bem na... Sem ganhar nada. Ah, R$2, é, cara. R$2 pro cara, dá pra comprar... R$2, vai mais R$200. Comprar uma pipoca. Mas o interessante é quem vai ganhar os R$500. O segundo desafio vai eliminar mais duas pessoas dessa vez, certo? Teremos dois eliminados. O desafio será gol direto. 3 bolas aqui do meio campo. A bola não pode pingar. Só rede. Só rede. Quem fizer menos gols, tá eliminado. Caso haja empate entre os perdedores, que tem muito perdedor aqui, a gente faz uma eliminatória. Preparado? Tá valendo R$500, cara. Olha aqui na minha mão, até tem uma... O que isso aqui é? Um lobo, né? Vai errar. Aladdin é o primeiro. Errou a primeira de verdade. Fez a segunda. Fez a terceira. E errou a quarta. 2 pontos para o Aladdin. E agora é o Novo Neymar, hein? Pingou. Pingou de novo. Errou. E errou as 4. Novo Neymar. Por enquanto, o Novo Neymar tem grandes probabilidades de ser eliminado. Agora, Gustavinho. Ó, já tá na frente do Novo Neymar. Olha, 2. 3. Não pegou antes da linha. Esse, ah, não, 3. Tá bom. Já, ó, você já não tá por último. Não tô por último. Ó, lembrando que vai ter 2 eliminados, hein? Eu acredito. Não tá conseguindo bater o pênalti. Daqui a bola vai nem chegar no gol. Agora é o Novo Neuer, galera. Vamos lá. Novo Neuer errou. Pingou antes. Pingou antes. Gol! Pingou antes. Ó, um apenas. Você fez um, mas o Novo Neymar está em último. Ele trouxe lá para as coisas, não tem nenhum. Caduzão. Tá eliminado. Caduzão. Vai errar. Errou a primeira. Errou travessão. Fez um. Tá classificado. Não, calma que tem o Bolívia. E agora o Bolívia precisa fazer só 2. Fez uma. Ah, vai, Bolivão. 2. Vai ser o campeão desse desafio? 3, empatou com o Samba Lelê ali, o Gustavinho. Ó, pingou antes. 6-2 foram os vencedores. E os 2 eliminados. Novo Neuer e Novo Neymar. Ô, peraí, não vai embora não que eu tenho um presentinho pra vocês dois. Ó, é o seguinte, cara, como vocês dois foram péssimos, ele ganhou R$2. Então pra vocês, R$5, R$2,50, troca na vendinha ali. R$2,50 pra cada um. Ô, é pra dividir, viu? Vamos para o terceiro desafio, que agora só tem 4 integrantes. É o seguinte, sobraram vocês 4 concorrentes a ganhar o prêmio de R$500 que foi enviado pelo nosso presidente. Tá precisando? Olha aqui pra você ver, olha aqui. Cara, o que interessa não é o que você precisa. Precisando, ó. Aí você tem que pedir pro presidente, cara. Que inclusive mandou um presentão pro Bolívia aí, né? Você viu o vídeo lá, 1.500 no Pix, cara. É, rapaz. R$1.000 foi o que foi a... Ó, é o seguinte, cara. A gente tem um desafio bem simples, bem básico. Um desafio que a gente faz muito mesmo. E dessa vez, cara, vamos ter só um eliminado, certo? Um eliminado só. É o desafio do travessão, 4 chances pra cada um. Quem fizer menos travessões entre vocês 4 é o próximo eliminado. Estão de acordo? Então vamos. Sim. Então vamos. Bora lá, então! E agora vamos começar com o Aladdin. Aladdin, acertou uma. Ó, errou a segunda. Errou a terceira. Errou a quarta. Acertou só uma. Quando é pra acertar, ela acerta, velho. Você já percebeu que o Aladdin sentiu a pressão. Pipocou. Porque pipocou, cara. A verdade é essa aí. Ele acertou uma só. Nos vídeos lá do TikTok dele, o cara acerta 3, 4 seguidas. Acho que é tudo montagem. Letra, né? Tudo montado até de letra. E agora é você, cara. Agora você tem a resposta. 2 no mínimo. 2 no mínimo? Bora lá. E agora temos o Caduzão. Caduzão. Ó, acertou já a primeira, voltou no... Olha aqui, galera. Olha quem tem domínio sabe mesmo. Vai. Vai, Caduzão. Errou a segunda. Caduzão tá sentindo a pressão, cara. Tá valendo R$500. Errou a terceira. E acertou a quarta. Está à frente de Aladdin. Aladdin com um ponto só. Cara, calma, que pode ser que tenha repescagem, Aladdin. E agora é o Gustavinho, galera. Errou a primeira. Errou a segunda. Errou a terceira. Acertou a última! Empatou com Aladdin, hein? Empatou com Aladdin por enquanto, cara. Todo mundo, ninguém tava confiando em você. Eu vou ser bem sincero, cara. Vou ser bem sincero, não tava confiando em você. O Bolívia pediu aqui pra gente pra poder bater um pouco mais longe. E a gente permitiu a batida dele. E vamos lá então, Bolivão. Errou a primeira. Acertou a segunda. Olha, quase. Acertou! Cara... É um só eliminado. Nós temos o Gustavinho agora e o Aladdin. Vem cá vocês dois aqui. Ó, como os dois ficaram empatados, eu tenho que eliminar um. Eu gostaria de eliminar os dois ruins, cara. Porque de 4 chances de acertar um travessão só, ridículo. Se você me der mais 4 chances, eu acerto 3. É o seguinte. 4, vai, melhor. Tá entre vocês dois. Um de vocês dois vai ser eliminado. 4 chances novamente pra cada um. E quem fizer menos travessões é o eliminado. Então, concordam? Concordo. Cumprimentem-se, então. Cara, eu gostaria de ver esse jogo, viu? Santos e Inter de Miami. Ia ser um jogaço, cara. Sério mesmo. Deixa nos comentários aí. Aladdin! Um travessão. 2 travessões. 3 travessões. 4 travessões! Fiquei, ó. Pegou. Você viu que eu dei uma resvaladinha? Você bota o replay. Se você me desse mais 4 chances, eu acertava quantos? Ah, cara, você... O que importa não é ir pra repescagem, entendeu? Cara, o Gustavinho botou até 3 chances ali, cara. O que importa tá no game ainda. O que importa é o final. É o final? O que importa é o final. Então tudo bem. Ô, Gustavinho, pode chutar aí, a gente repõe as bolas pro senhor. Se o senhor errar uma, já tá eliminado. Errou, já tá eliminado. Acabou. Acabou, cara. Porque ele acertou todas, cara. Infelizmente, cara. Você deveria ter competido com o Novo Neuer. Ó, ele foi um pouquinho melhorzinho do que os 3 últimos, os 3 primeiros eliminados. Então, ó. Gustavinho, então, aqui, ó. Já dá pra comprar um. Com açaí. Não dá pra comprar um McDonald's, não, que tá caro. Mas já dá pra comprar aquele lanchão da praça lá. Fechou? Tamo junto, cara. Ah, cara, esse jogo tá me deixando emocionado. Cara, vocês querem a parte 2? Se inscreva no canal, cara. Deixa o seu like, deixa o seu comentário. Se esse vídeo bater 100.000 views na primeira semana, eu vou fazer a parte 2 dele. Ai, chegamos aos 3 finalistas. Aladdin, Bolívia e Caduzão. E agora é um desafio que a gente costuma gravar bastante também nas outras redes sociais, que é o gol inverso. Quais são as regras do gol inverso? Tá vendo aquela faixa azul lá do gol? Lá? Vocês conhecem, né, cara? Tá vendo essa margem? Ó, Bolívia, você vai ser juiz pro Aladdin, vocês dois, depois da hora que o Bolívia for Aladdin é juiz. Eu não quero que pisa nessa linha branca, hein? Aladdin fez a primeira. Meu Deus do céu! Que arco da banana que é esse? Errou a terceira. E fez a quarta. 3 pontos. O que você disse? Ele não é máquina, não. Máquina é o Novo Neymar, entendeu? Não, ele é um cara ruim, com sorte. Ele é fraco. Fraco, fraco. Você foi eliminado junto com ele. Ai, ai, Caduzão. Que cavada que é essa, cara? Que destreza que o homem tem. Errou a segunda. Pode empatar com a Aladdin no máximo. Gente, errou a terceira. Dá o nosso lançador aqui, que é o Griezmannzinho. Meu Deus do céu. Canelou. Faz 4? Caramba, meu. E aí, ó, qual que é a tua... A minha taxa profissional foi boa, entendeu? Ele veio aqui até a semifinal, entendeu? Cara, você foi eliminado de primeiro, você não tem moral pra falar nada, cara. Mas eu tô aqui analisando, entendeu? E agora, Bolivão. Bolivão. Errou a primeira. Caduzão fez uma, hein? Errou a segunda. Agora, Boli. Fez uma, empatou o Caduzão. E a última chance. Se ele fizer, tá classificado. Errou! Isso significa que vocês dois vão ter que desempatar esse negócio aí. Galera, tá muito top esse desafio, cara. Quero ver quem vai ser o campeão. Um dos dois vai pra final. É o seguinte, mesmo desafio, 4 chances pra cada um. Vamos ver o que, que vai dar isso daí. Vamos lá, segunda rodada, galera. Caduzão deu uma penteada horrorosa ali. Griezmannzinho rolou. Errou de novo. Terceira chance agora do Caduzão. Na trave. Quarta chance do Caduzão. Caduzão no gongo, hein? No apagar das luzes, meu parceiro. Bolivinha. Errou. Vamos lá, hein? Meu Deus! Boli, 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 Boli! Boli. Está na grande final! Sofrido não é sofrido na Bolívia. Galera, o Caduzão, terceiro lugar, foi muito bem, certo? Sorte dele que o PP não tava. Eu acho, cara. O PP ia pegar esse terceiro lugar do senhor aí. Sem conta, senhor. Já dá pra levar a namorada, tá, né, pra dar aquela passeada. Vou pagar pizza pra mim, cara. Ô, cara, você é eliminado. Foi o primeiro eliminado, ruim. Nem querer pegar. R$2, você não quis dividir com ele, cara. Paga o suco pra nós. Paga o suco lá, cara. Tangue. Paga o suco pra nós. Tô com os R$500 aqui. E agora o desafio é o seguinte, cara. É Mr. Money, cara. Mr. Money. É o seguinte, tá vendo a bola aqui, Caduzão? Filma aqui, ó. Marca da cal. Cada um dos dois terá 3 chances do meio de campo acertar a bola, certo? O Griezmann que tá ali, ó, foi o primeiro eliminado, filma ele ali, ó. Eu já entendi que foi o primeiro. Ele vai estar aqui com o celular, caso a bola resvale e alguém diga, não pegou, não pegou, não pegou. A gente usa o VAR, certo? Vamos ver quem vai ser o campeão. 3 chances alternadas pra cada um. Aí, o vencedor leva os quinhentão aqui, cara. Ó, a gente começando com 500. Se bater 100 mil visualizações em uma semana, você compartilha bastante esse vídeo. O próximo vídeo é R$1.000, cara. Teve 100 mil, cara? Você acha que o presidente tá com essa moral? Vamos começar. Tem que pelo menos resvalar na bola. Vamos lá, hein? Pode ir. Aladdin, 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 não relou. Esse toque aí medroso, cara, nunca levou ninguém a lugar nenhum. E o teu toque, Bombo? Então vamos ver. Essa aqui, ó. Errou. Eu vou no toque medroso. Você vai de sinuca. Vai de sinuca, então. Eu vou de sinuca. Vai lá, presta atenção. Vai então, rapaz. Vamos ver. Presta atenção lá, ó. Ó o toquinho de sinuca. Olha o toquinho de sinuca no meio da bola lá. Pegou! Agora. Bolivão tentou fatiar. Cara, se o Aladdin fizer agora, ele leva os R$500. Cara. Aladdin pode ser o campeão do primeiro Mr. Money. Aladdin. É na mesma estratégia. Agora. Aladdin, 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 Aladdin. Não pegou. Não pegou. Pegou, juiz? Não pegou. Bolivão, precisa fazer, hein, Bolivão? Se ele continuar nessa pancada dele aí, já pode passar o faça-me rir aqui nos meus cash. Vamos lá, Aladdin está a um passo de ser o campeão do primeiro Mr. Money. Agora. Partiu Bolívia! Calma! Calma! Cara, segundo lugar tá aqui, essa gente premiou primeiro. Caduzão foi o terceiro, ganhou 100? Cara, como você foi segundo, R$2, segundo lugar, tá? Ah, que ó, ficar em segundo e último igual o Neymar, Novo Neymar, ou não, foi você que foi o último, né? É a mesma coisa que nada. Vamos premiar o campeão, que é o que importa. Galera, temos aqui o primeiro campeão do nosso Mr. Money, aqui ó, R$500. Mas vai pagar mesmo, né? Não, é teu mesmo. É sério mesmo, é de verdade. É sério mesmo. Galera, é o seguinte, isso aqui é a parte 2, deixa o like comentado. Não, os 10 não pra nós aí. Não, cara. Não, sai fora, eu ralei pra me ganhar, rapaz, tá louco?